debate vai ter que ser um pouco mais curto, pelo adiantado do tempo. Eu creio que nós temos tempo para 3 perguntas. Então, muito rapidamente, é para a mesa toda, mas em especial para a Roberta. Eu queria algumas ponderações sobre a questão da redução de danos e o campo LGBT e a questão do racismo também. Primeiro eu queria agradecer a existência da mesa, que eu falei que essa mesa é a mesa do amor, todas as pessoas que aquecem o coração da gente. Menos o de azul, que eu não conhecia, mas já curto pacas. Só eu queria perguntar sobre redução, porque assim, a redução de danos acho que também tem a ver, a gente fala muito, está sempre se referenciando à política de drogas, que é realmente, sem dúvida, a que mais mata as pessoas, né? Mas eu queria saber o que vocês acham sobre a questão da própria administração do tipo de uso que é feito, porque às vezes é isso, a pessoa chega mesmo que tomou 2 doces, 2 balas, ayahuasca e cheirou, e esse tipo, como que vocês pensam isso também, sabe? Esse outro lado, tipo, do entendimento da pessoa sobre o próprio corpo e como que ela administra isso, e a relação disso com a coisa do consumo desregrado que a gente vive, que tem a ver com o capitalismo, que tem a ver com, enfim, com a nossa ideia de se entender através desse consumo. Queria agradecer imensamente a Roberta toda vez que ela fala, o coração. Ainda bem que ela não foi a última, porque senão a gente ia sair daqui. Minha vontade, depois que ela falou, era de sair pulando e sair fazendo a revolução feminista. Mas queria falar outra pergunta, que é a questão da... uma coisa muito importante que você falou, as mulheres, quando se fala em redução de danos, quando você faz essa pergunta para as mulheres... Quase 100% das mulheres falam que o grande medo, quando estão usando algum tipo de droga, é de sofrerem um abuso. Então, redução de danos é feminismo, né? Feminismo é uma redução de danos. Eu queria que os homens também falassem sobre isso. É isso. Boa tarde. Meu nome é Gabriel, eu sou psicólogo e também atuo como redutor de danos com Respire em contexto de festa. A minha pergunta é mais para o colega do Balanceará, o Rafael. Eu acho que uma dificuldade que a gente encontra nas nossas ações é a gente chega lá e muitas vezes a gente pergunta, nas festas, né, para o organizador, onde que a gente vai ficar, onde a gente vai montar nossas coisas. Às vezes ele não sabe, às vezes ele fala, acha um lugar aí, ou então ele mostra um lugar e ele não é coberto, ele não é plano, não dá para pôr uma mesa, não dá para montar lá um espaço para as pessoas descansarem. Eu participei de poucas ações, mas em nenhuma delas a gente estava perto do posto médico. Então, assim, a gente normalmente está longe das condições ideais, né? E aí, na sua fala, eu fiquei pensando, os organizadores contratam a gente com o objetivo, assim, de ajudar a segurar os BOs ali para não dar problema para eles, né? E eu acho que esse trabalho seria muito facilitado para a gente se a gente tivesse envolvido desde antes, né? Não só chegar lá para fazer o que dá com as condições que eles têm, mas eles envolverem a gente na organização, como é que vai montar o espaço, sabe? Envolver a equipe de redução de danos num espaço, num momento anterior, né? Na questão de organização. Eu queria saber se vocês, pelo menos até onde eu sei, a gente não teve experiência desse tipo. Eu queria saber se vocês tiveram no Balanceará, se já houve algum evento em que os organizadores chamaram vocês desde antes para participar desse momento de organização e como foi. Meu nome é Camila, minha pergunta é para a Roberta, aqui. Eu queria saber de você, eu sou bióloga, eu faço mestrado em ecologia, e nessa área tem bastante mulher que trabalha com isso. Eu vi nas mesas aqui do fórum, desde ontem, se não todas as mesas, praticamente todas, só tinha uma mulher compondo a mesa. E, normalmente, isso é bem comum. Queria saber, na sua opinião, se você acha que na hora da composição da mesa aconteceu esse machismo, ou se esse filtro do machismo foi bem anterior, se é uma área que realmente tem bem menos mulheres trabalhando. Nesse caso, se é porque é um tema que envolve muito moralismo e, para os homens, é muito mais fácil peitar isso, resolver trabalhar e pesquisar. A última pergunta. Bom, boa tarde. Vou ser breve. Então, a pergunta direta, primeiro, para a pessoa da mesa, quem quiser responder, é se vocês trabalham com psiquiatra, se vocês têm situações onde a medicação é necessária, como acontece nesse lado. Senti pouco falta, de maneira geral, na mesa, de uma autocrítica, por exemplo. Parece que tudo que vocês fazem funciona. E funciona mesmo?
Vocês têm relatos que não funcionaram? Vocês acompanham essas pessoas depois que elas saem das festas? Ou reduziu a ansiedade da pessoa em meia hora e vocês consideram que melhorou? Pessoal, infelizmente a gente não pode abrir a sessão porque tem mais de uma pessoa querendo, então se eu abrir para uma, teria que abrir para outras. Mas convido a todos para conversar com os palestrantes aqui após a mesa. E peço realmente para a resposta ser o mais rápido possível. Vou fazer logo uma em relação a Tamires. Eu acho que eu só vou, para ser breve, bem breve, eu vou dizer que eu já vou roubar um pouco a ideia do Fernando, que a questão da ética do cuidado está na base para a gente dessa mudança de cultura que a gente quer realizar. Então, uma luta pela associação psicodélica, não é à toa que nos articulamos tão bem, inclusive nas aulas, com a ala feminista, porque a gente considera que tem um conjunto de lutas aí que se influenciam de alguma forma mutuamente. E dentro daquilo que tinha a ver com o que eu apresentei, eu acho que tem uma noção que a ideia de que não adianta fazer uma revolução macropolítica num âmbito maior sem fazer essa pequena, que tem a ver, inclusive, com a questão da autocrítica. Mas eu não vou desdobrar muito isso aqui. Eu acho que é uma tarefa, é uma função que todos acho que devem realizar para estar, inclusive, exercendo bem uma ação política, também poder fazer uma autocrítica, uma análise de implicações para poder se situar melhor e saber, né, escutar, ter abertura, se situar. Basicamente, o que eu teria a comentar sobre isso. Então, essa questão da... começar pela autocrítica aqui. Eu ia falar também sobre algumas coisas que deram errado, né? Mas acabou que o tempo não permitiu, eu preferi fazer daquela forma. Por exemplo, na última festa, tinha uma pessoa, um amigo, né? Por exemplo, criticando o tempo todo o outro enquanto estava passando uma crise psicodélica. A gente estava acolhendo... E aí passou rápido, ele continuou criticando e acabou com a moral da pessoa. E a gente teve uma pessoa que era mais nova que viu a situação da redução de danos que estava com a gente e aí não interviu, assim, mas é uma coisa que passa também, às vezes, ali. Então, assim, a possibilidade de falhas, né, nesse processo é um processo de aprendizado. Agora, a gente vai aprendendo, tanto com coisas muito simples, muito mais simples do que um acompanhamento posterior da pessoa. Por exemplo, na última vez que a gente fez testagem, a gente não levou tipo, um material adequado para iluminar a testagem, para que a gente pudesse ver bem assim, o que a gente está fazendo, as cores, a mudança de cores dos testes colorimétricos. Assim, a gente não levou luva, então caiu reagente na minha mão, começou tipo, assim... coisas básicas, assim, né, que assim, a gente não tem a experiência ainda de um balance, assim, não tem o tempo de... Então, assim, eu acho que a gente vai aprendendo também, identificando esses erros, é claro, não tem dúvida. Agora, sobre a questão da necessidade, eu acho que vai ter caso que vai precisar de 5 minutos mesmo, de acolhimento, e é isso. E tem caso que a gente vai ter que ficar 5 horas, 20 horas, talvez, ali, com a pessoa e ver qual é o desdobramento. A gente não faz, aproveitando a questão do psiquiatra, assim, para, não sei, assim, os outros trabalhos, mas eu acredito que também sigam a mesma lógica, a gente não faz o trabalho médico, assim, é o trabalho de redução de danos. O que pode fazer é uma interface positiva com o equipamento médico que esteja lá previsto. Então, alteração de sinais vitais, etc., vai acabar, né, chegando a esse outro espaço. Usando exemplo, uma resposta pela Associação Psicodélica, a gente já teve festivais que a gente conseguiu trabalhar desde o pré, assim, então a gente adiantou muito numa melhor organização, mas mesmo assim tem espaço e lugar que não tem o espaço adequado mesmo. Então, mesmo pessoas que estão fazendo isso há muito tempo, como o MAPS lá, falam, essa pesquisadora que eu citei falou, tipo, redução de danos é isso, tipo, você ia sentar num lugar desconfortável, né, ela fazia psicoterapia com psicodélicos, ela falou, é outro setting completamente diferente, eu tenho que me esforçar para fazer isso. Eu já fiz redução de danos com gente que estava lá, que nem chegou e nem falou assim, eu preciso da sua ajuda, mas deu indícios que precisava e eu fiquei caminhando com a pessoa um tempão até que a gente conseguisse ter um desdobramento positivo. Bem, eu acho que é isso, e o uso abusivo, só para fechar aqui, eu acho que assim, é isso que eu falei da cultura, na minha opinião. A gente está criando uma cultura de cuidado. O que é cuidado para mim, obviamente, não é o cuidado para o outro. Talvez se eu tomar, né, 400 microgramas de LSD, eu vou ter uma experiência difícil, muito, muito, muito intensa. Para algumas pessoas, talvez... isso seja razoável. Então, não cabe parte de um critério prévio, mas, obviamente, é uma coisa que, na medida que a gente vai criando uma cultura de autocuidado, eu acho que isso vai também se fortalecendo. Desculpa, demorei. Bom, sobre a questão do feminismo, a questão LGBT e do racismo,
Eu aprendi desde a época do movimento estudantil que essas são pautas que têm que estar sempre presentes, sempre sendo discutidas, né? Como um homem branco, cis, né, hétero, eu tenho mais é que ficar calado e aprender, assim, eu não tenho muito o que falar, não, sabe? Mas como parte do movimento, está sempre pautando, né, e ficando atento a essas contradições que aparecem o tempo todo, né? Eu acho que é um processo muito, muito longo, né? A gente tem que estar atento com os erros e contradições para a gente estar desconstruindo. Sobre a questão que o colega perguntou sobre os entendimentos dos usos, eu acho que não tem condições de eu estar tentando entender o uso de alguém se não for com e para aquela pessoa, né? Ou seja, o que quer dizer a minha interpretação sobre o uso do outro? E a gente acaba caindo muito mais no moralismo mesmo, e às vezes num julgamento, né? Quando, na verdade, a gente precisa tentar abrir um canal de diálogo sobre aquele uso. E eu fico lembrando mesmo da história da redução de danos enquanto clínica do possível, né? De entender assim, como é que é essa história da substância para você, o que é que você acha, né? Quais são as possibilidades? E esses usos significam tantas coisas, né? A gente, às vezes, se depara com pessoas que estão usando substâncias pensando em morrer, né? Assim como a gente também encontra pessoas usando substâncias pensando em celebrar, né? Acho que são muitas histórias e cabe a gente se debruçar nesse cuidado mesmo, nessa escuta, né? Nessa leveza mesmo de tentar entender com o outro. Sobre o que o colega perguntou da dificuldade da estrutura das festas, isso é um problema muito antigo. O Respire, nas suas publicações do Instituto Igarapé, frisa isso como um dos problemas. Tá? A legislação do Brasil sobre qual seria a estrutura mínima para o cuidado com saúde em festas, ela é incipiente, ela é muito mais municipal e estadual. Então, em algumas cidades e estados, essa legislação inexiste. Né? Os produtores, na sua maioria, são muito irresponsáveis. Né? Lá no Ceará, para você ter uma ideia, a gente faz um trabalho que é voluntário. Os voluntários chegam, às vezes, a ter que pagar o seu transporte, algumas coisas. E os produtores ainda estavam dizendo que o pessoal que trabalhava no Balanço Ceará era porque queria entrar de graça na festa. Né? O pessoal indo lá trabalhar de graça para ser ainda tratado dessa forma. A questão de estrutura, de água disponível, tudo isso sempre foi um entrave. Né? Quando a gente teve um óbito em 2014 numa festa, aí a gente viu que o negócio podia sempre piorar mais. Né? Uma iniciativa nossa foi fazer um termo de responsabilidade, onde nesse termo de responsabilidade está bem definido quais são as nossas competências, e a gente deixa bem claro que o nosso trabalho de redução de danos é a parte da saúde, de uma forma geral, é a responsabilidade do produtor da festa. Então, acho que isso é necessário, sabe, um termo de responsabilidade assinado por esse produtor da festa antes do início, né? E dizer que quando a gente foi lá para o Club Health em São Francisco, foi muito impressionante, por exemplo, conhecer o camarada responsável pela saúde do festival Burning Man, que é um festival que acontece com 60 mil, 80 mil pessoas. Né? E ele falando que o que se criou ao longo do tempo foi um verdadeiro sistema de urgências médicas dentro daquele festival, com um telefone a cada tantos metros que você aciona, um grande sistema de transporte e tal. Né? No universo paralelo, eu devo reconhecer todo o esforço e investimento deles. Pra você ter uma ideia, quando o trabalho começou, a equipe era cerca de 25 a 30 pessoas. A nossa última ação tinha 120 voluntários trabalhando, tanto em intervenções artísticas, quanto no cuidado, quanto no estande informativo. Né? Então, eles estão investindo uma grana assim mesmo. Mas o universo paralelo é um oásis assim, no meio dessa história. E acho que a gente tem que tentar dialogar com esses produtores mesmo, né? Jogador, e falta a legislação. Por fim, falar da questão da participação do profissional médico ou psiquiatra, sempre um trabalho conjunto, né? Dentro do coletivo, não. Dentro do coletivo, nós somos o cuidado, né, na perspectiva de redução de danos, nós somos um movimento antiproibicionista, né, e uma coisa se confunde com a outra para nós. Quando a gente chega junto do trabalho, por exemplo, com o médico, do posto, com o psiquiatra, é inclusive um trabalho, um momento que a gente está ali tentando expandir a sensibilidade, né, daquele profissional, da forma como acolhe, porque a tentativa é não medicar, a tentativa é a gente investir ao máximo nas tecnologias leves para não precisar da dureza da medicação, da contenção química. Esse é o objetivo. Mas, em alguns casos, a gente chega a necessitar. Né? Então, nosso papel, na verdade, é diminuir a necessidade da coerção no cuidado. Né? Sobre uma autocrítica, né, eu acho que é a desorganização, né, até porque é um trabalho voluntário, né, o pessoal tem suas demandas. Né, lá a gente tem muita dificuldade com isso, a gente desprezou muito a parte científica, a gente preferiu se reconhecer como movimento social, e nisso ficou uma carência ali, às vezes, de mais organização para otimizar mais o trabalho. Alguns usuários a gente tem noção assim, mínima de um segmento, né, mas é muito difícil, porque às vezes são festas muito curtas.
Eu estava nervosa na primeira fala, então eu não consegui fazer o primeiro tópico, que era agradecer. Eu queria agradecer na figura da Tassiane e do Toffoli ao encontro, ao convite e à disposição de fazer isso. Acho que é muito... aos encontros, na verdade, porque é muito mais que um encontro, são muitos encontros que acontecem, são super potentes. Fazer o merchan do livro do Dar. Eu esqueci eles em casa, então esse é um emprestado de gente da Unicamp, mas eles estão à venda. E super legal, foi um processo coletivo. A gente, os textos do coletivo, a gente nem assina individualmente, nem tem os nossos nomes, são assinados pelo coletivo, que acho que é um debate super interessante aí de autoria, que é estranho à academia e que por isso é super potente também. Agora vamos lá. Sobre a questão das mulheres na mesa, assim, eu confesso que já é um avanço muito grande ter uma mulher em cada mesa. E foi muito legal, porque isso é um processo de esforço e de conquista nossa, sabe? É esforço dos organizadores, mas é esforço de organizadores a responder uma demanda e uma reivindicação do movimento feminista de muito tempo, assim. Então, muito legal. Desde o primeiro dia que eu cheguei, assim, a gente sentou no primeiro debate, o Toffoli falou... Ai, a Luana não vem. Ai, a Luana não vem. Ela era a mulher da mesa. Ai, eu vou pôr outra mediadora na mesa, porque só vai ter homem na mesa, não pode. Eu falei assim, eu olhei para ele na hora, fiz um coraçãozinho assim. É o tipo de preocupação que não existia, sabe? É o tipo de preocupação que nem nas coisas da Marcha da Maconha a gente conseguia emplacar que tinha que ter uma mulher na mesa. E agora, no encontro acadêmico, dentro da universidade, na universidade pública, não sei o quê, não sei o quê, com pesquisadores, não sei o quê, garantir esse espaço de uma na mesa, ao ponto da gente ter a chance de falar assim, não, gente, um é pouco. Ó, veio uma pergunta aí, nem fui eu que combinei com ela. Ó, um é pouco. Você acha que um é pouco? Por que tem só uma pessoa na mesa? E é isso, só tem uma pessoa na mesa num esforço muito grande, intencional, de ter uma mulher na mesa. Isso acho que é o processo da gente se fortalecer e ir colocando a mulherada para cima mesmo. E conseguir ter paridade, conseguir uma hora ter a maioria das mulheres nesses espaços de empoderamento. E não é só na mesa. Se você for ver quem perguntou durante os debates, quem fez intervenção livre, 90% mulher. Mas isso tem a ver com o nosso papel histórico aí, né? De tentar ir transformando essas coisas, de tentar... e dando prioridade para as mulheres falarem, seja na mesa, seja nas intervenções na plateia, e dando, cuidando disso, né? Olhando para isso. Acho que a vitória das feministas é que agora isso é uma questão, vencemos. E aí superar essa questão acho que é um próximo passo e que a gente está caminhando em direção a ele. Assim. Sobre LGBT, redução de danos, racismo... eu acho que tem muitas questões muito interessantes. Eu acho que das coisas mais interessantes da redução de danos é essa questão de não ter fórmula, né? Nenhuma ação em si é redução de danos. Depende para quem, depende do momento. A mesma ação que eu posso fazer para ela hoje pode ser um cuidado. Daqui a um mês eu posso fazer a mesma ação e ser uma violência, assim. Então, tudo tem a ver com um processo muito peculiar. Isso é a coisa mais legal e mais difícil da redução de danos, né? Essa sensibilidade. Então, da maconha, para quem é cuidado? Para quem é violência? Né? E acho que pensar essas nuances, essas sensibilidades para esses públicos que têm diversas características e lugares no mundo, acho que é muito importante, mas também é muito importante pensar que a Cracolândia é negra, entendeu? Sim, é muito importante pensar que esses recortes sociais também estão dados. Coisas interessantes do tipo, durante um período, fim de 2012, 2013, grande parte do tráfico na Cracolândia era feito por mulheres lésbicas. E era um fenômeno muito interessante, assim. E que tinha, eles apareciam, faziam vários debates, né? Porque as mulheres são mais organizadas, mas ao mesmo tempo as mulheres lésbicas, elas não, né, não vão. Elas falavam isso, né? Não, é muito melhor mulher lésbica para organizar esse negócio aqui. Porque não vai ficar correndo atrás de cara por aí. E a gente, né, a gente manda muito melhor que os caras. Então, mas ao mesmo tempo, quem são as mulheres que conseguem ter acesso a essas mulheres? Entre a nossa equipe de redutores de danos, eu era a única que conseguia entrar, porque tinha uma delas que era apaixonada por mim e me colocava no meio do rolê. Se não fosse esse tipo de entrada também, a gente não tem. Então, acho que uma das coisas importantes nisso é pensar em negros e pessoas LGBTs como redutores de danos e mulheres como redutores de danos nesses trabalhos, assim, porque tem um acesso e tem um tipo de entrada que a gente não vai ter. Isso é muito importante. Assim. Acho que faz bastante diferença. E daí, acho que nesse sentido, acho que é a autocrítica cotidiana, assim, que a gente vai transformando essas relações. Eu olhar e falar assim, nossa, depois de 10 anos de militância feminista, você deu essa, Roberta. Não acredito que você
é machista assim também, pô, mas é, entendeu? Não tem jeito. Mas acho que se reconhecer e vendo e criticar e falar, nossa, fiz, ramelei, olha o que eu falei ali. Acho que é o esforço, assim. E reconhecendo e reafirmando e conversando, nossa, você não sabe o que eu fiz, Fê. Acho que isso é o processo também. Para concluir, acho que essa questão que você traz da valorização mesmo, do trabalho da redução de danos, eu acho que é algo mais complexo, porque acho que tem o negócio do vender nosso peixe, então somos trabalhadores, tem que valorizar, então eu lembro que a gente negociava os pacotes do Respire, se a festa não pagar tanto para a gente não vai, porque não dá para a gente ser voluntário mais, a gente tem know-how, ninguém faz o que a gente faz, mas ao mesmo tempo acho que tem uma coisa muito potente da redução de danos, que é aquilo que ele estava falando, de são os usuários que são os redutores, e são os usuários que querem sim ir para o festival, entendeu? Que querem sim o convite para ir para o festival. E que, no limite, se não der certo, a gente vai ganhar o convite de um acompanhante e vai se divertir a beça na festa, entendeu? Acho que essa contradição a gente tem, e acho que essa contradição a gente vai ter que lidar com ela de algum jeito, sabe? Porque negar também que a gente quer ir para a festa, não dá, né? Eles sabem que a gente quer. Mas acho que o Universo Paralelo, acho que é um processo bem interessante. Assim, o ano que eu fui para o Universo Paralelo com o Respire, foi mó confusão. Assim, eles falaram que ia dar alimentação, e daí não deram alimentação, e daí mentiram, e daí podia entrar com carro, daí depois não podia mais entrar com carro. Mas já tinha conquistado ao longo do tempo um médico que não era um médico proibicionista, era um médico doidão que andava de sunga e que fazia aliança com a gente. Já era um processo. Agora, essa última edição do Universo Paralelo teve uma puta estrutura, um puta reconhecimento que não foi de uma hora para outra. Não é um primeiro festival que você vai encontrar o produtor. Eu lembro quando a gente foi para aquela que era na Cachoeirona, como que chamava? Mundo de Oz. Era isso, a gente passou mó pano que tinha uma menina pelada na pista, surtando quando chegou o prefeito da cidade para visitar a festa. E daí, com a graça divina, ela foi com a cara de alguém da equipe e saiu andando com alguém da equipe. Cara, os produtores da festa, a partir de então, valorizaram super o nosso trabalho, entendeu? Antes eles não estavam nem dando bola pra gente, mas depois que a gente salvou a imagem deles na frente do prefeito, também tem esses processos deles verem a valorização do trabalho, assim. E se funciona mesmo, acho que alguém perguntou também, acho que tem um negócio... Depende para quem, entendeu? Acho que, no fundo, funcionou para a gente que está aqui na mesa, assim, né? Porque vocês sabem, quem vai trabalhar com isso é os doidão que passou mal, não teve alguém para cuidar, e uma hora aprende sobre redução de danos e vai querer fazer isso. E faz isso não só nos festivais, mas faz isso no cotidiano. Eu acho que quando mais funciona é isso, assim. É quando os usuários... Porque a redução de danos, a potência dela é essa. A hora que você entrou tão na mente do cara, que não só funcionou nesse lugar, mas no próximo festival, quando ele estiver todo mundo doce com amigo, ou quando ele estiver em qualquer lugar, ele vai falar assim, cara, mano, beber água vai ajudar a gente amanhã, sabe? Não vai ser nem agora, mas amanhã vai ser bom. Nossa, não, mas não bebe tanta água assim também não, que vai... Sabe? Acho que funciona nessa hora. Funciona na hora que entra para dentro da pessoa que, no fundo, você cuidou. E você nunca vai saber quantas pessoas ela cuidou. Mas é muito legal também quando alguém chega para você, chega e fala assim, nossa, você não lembra de mim, né? Eu era daquele festival lá, não sei aonde, você me deu água, eu achei que eu estava morrendo e você era o anjo que veio me pegar. E, ó, eu falei para várias pessoas aí, não, já ajudei fulaninho e fulaninho. Você fala assim, ó... Deu certo. E não foi naquele dia, não foi nem... Mas também tem gente que volta e acompanha e que passa, foi cuidado um dia e depois todos os outros dias do festival vai lá e fala assim, oh, obrigado, viu? Vocês estão precisando de alguma coisa? Oh, não sei o quê. Acho que isso funcionou também. E para fechar, que já estão aqui, ó, acho que é a pergunta da Tamires, né, sobre que são esses usuários também que já passaram mal, já foram cuidados, vai no festival seguinte, toma, pinga gota no nariz e toma sanangue, faz não sei o quê, tudo junto. Eu acho que isso tem a ver com a dinâmica da vida dessa pessoa, sabe? Muita gente em festival, você vê, a pessoa trabalha o ano inteiro, tem uma vida chata pra caramba, vive uma estrutura, odeia a vida que tem, e vai para dois festivais por ano, e esses festivais são o que dão sentido na vida dela, então vai enfiar o pé na jaca mesmo nesses festivais, porque é pelo que ela trabalhou o ano inteiro. Acho que a redução de danos não vai funcionar no festival, né? Acho que daí a redução de danos vira essa luta muito maior que a gente tem que fazer, que é a transformação da realidade, da sociedade, para as vidas ficarem menos, com mais sentido, menos chatas, e acho que essa é a coisa mais legal da redução de danos, né? Que dá a possibilidade da gente falar e fazer a luta para essa transformação mais grande de tudo, do mundo, de todos, e vamos para as cabeças para mudar a porra toda.
Gente, obrigado a todos.